Vem cá, você já comeu cariocar brasiliense? Amiga, eu não sei nem o que é isso. É de comer, passar no cabelo? O que é que faz com isso? Não sei. Não. Sabe o que é isso? Não. Cariocar brasiliense? O que é isso? Não, nem sei o que é isso. Calma que eu vou explicar. Esse é o nome científico do nosso famoso pequi, ou piqui, como a gente fala no goianês. Ai, é o nosso piqui de Goiás? É, e é bom. Ah, piqui, demais da conta, muito, muito, muito. Menina, já comi, já espetei a boca, já fiz de tudo nessa vida com ele. E gosto de todo jeito. Todo dia que você fizer pra mim, até com carne de porco é bom. O fruto do cerrado, amarelinho, guardado numa casca rústica verde, também chama pequiá, jiquiá, piquirana. O significado na língua indígena é casca espinhosa. Independente do jeito que a gente chama, o pequi é um sucesso no Centro-Oeste, principalmente em Goiás. A temporada de pequi aqui é entre outubro e março. O aroma toma conta das ruas e supermercados do estado. Agora imagina um apaixonado por piqui comprar uma casa com um piquizeiro assim, ó, no quintal. Pois é, essa casa que fica no Jardim Presidente, em Goiânia, foi construída há cerca de 26 anos. E o dono, claro, fez questão de manter o pé de piqui assim, intacto. Hoje ele tem quase 6 metros de altura. O fruto começa a madurar entre outubro, novembro e a colheita segue até fevereiro. E aí, no período em que falta o fruto ali no pé, não tem problema. Sobra aqui na geladeira. A família congela para consumir o ano inteiro. E nem precisa de motivo especial. O piqui tá na mesa sempre. Aqui, cozido, teve acompanhamento do frango ao molho, arroz, feijão tropeiro e torresmo. Tenho que dizer que essa repórter não passou vontade. Bom, e a gente aproveita até a sombra do piquizeiro também para montar essa mesa aqui maravilhosa. Os donos da casa são tímidos, não quiseram aparecer. Mas aí a gente convidou o Paulo, que é vizinho aqui dessa família e que está aqui sempre consumindo também o piqui aqui desse pé de piqui. Inclusive eles fizeram aqui, ó, já uma receita para a gente vai experimentar daqui a pouquinho. Paulo, conta para a gente. Piqui é bom mesmo? Você gosta mesmo? Você é um goiano apaixonado por piqui? Como todo bom goiano raiz, eu sou mesmo apaixonado por piqui. Piqui é maravilhoso, piqui é a expressão da goianidade. E não posso deixar de afirmar que é um dos meus pratos prediletos, se não o meu prato predileto. É pena que piqui não produz o ano inteiro, mas é maravilhoso. Mas ainda bem que o pessoal aqui congela, né? Porque aí dá para estar para os vizinhos também congelado. Perfeito, congela e a gente usa durante todo o ano. E por ser tão bom, os acidentes com espinhos são bem comuns. A Viviane lembra bem. Porque ficou muito cozido, aí eu mordi com muita fome. Aí espetou tudo a língua. E o que, que fez? Aí tirei com a pinça. Tá bom, passa rápido. E foi tranquilo? Tranquilo, continuo comendo. Sem trauma? Tratando, sem trauma. Seria bom demais meter os dentes com vontade no pequi sem correr o risco de encher a boca de espinhos, né não? Isso está bem perto de acontecer. É que desde 2016, a unidade da Estação Experimental da Imater, em Anápolis, conduz estudos e pesquisas para o aperfeiçoamento genético e a possibilidade de se criar um pequi sem espinhos. A previsão é de que a partir de novembro deste ano, 15 mil frutos sejam colhidos no município. Além das características desejáveis de cor, odor e sabor, essa característica da ausência de espinho também agrega mais valor a esse produto que é extremamente importante às propriedades rurais da agricultura familiar. Aqui vocês podem notar que ele não tem espinho, eu estou passando a mão aqui, não, nem o espinho. Além disso, ele tem polpa solta, aqui está um com espinho. Eu não me atrevo a passar a mão aqui porque vai espetar. E para que que ele é usado? Olha, ele é muito bom para industrializar, porque se tirar a polpa desse aqui com espinho, o espinho fica misturado na polpa. Esse aqui você pode industrializar através de máquinas. Esse aqui tem que ser tudo manual. Aô, trembão! Gosto muito de piqui. E de que jeito você mais gosta? Fica amarelo. De que jeito? Na galinhada. Na galinhada. Agora, você faz ou você come quando é convidada? Quando é convidada é melhor, né? Mais gostoso, né?
E é claro que nosso ouro do Cerrado não deixaria de ser homenageado com um nome em uma rua aqui em Goiânia. Inclusive, estamos nela, na Rua do Pequi, que fica aqui no Parque das Paineiras. Só que ao longo desses 500 metros de extensão da rua, eu encontrei pé de amora, pé de caju, pé de graviola e nenhumzinho de pequi. A rua é de calmaria. Jovelino, vez ou outra, aparece na porta. Dos 90 anos de vida, 20 são morando em Goiânia. Será que esse morador da Rua do Pequi gosta de pequi? O cheiro dele me enjoa um pouquinho. Mas come? Como? De que jeito que o senhor mais gosta? Meio do arroz. O povo de Goiás já está acostumado. Se não tem um pequizeiro no quintal e está fora de época, tem lugar que vende o fruto o ano inteiro. Nas centrais de abastecimento de Goiás, a CEASA, a loja do Osmar, ou Mazinho, tem pequi de todo jeito. Molho, creme, em conserva e congelado a vácuo, que é o mais procurado. Ela representa 50% do meu comércio. Ele é um produto sem agrotóxicos, é um produto natural e, além de tudo, é Viagra. Há mais de 30 anos vendendo pequi na CEASA, Osmar recebe gente de todo canto atrás do símbolo do Cerrado brasileiro. Está indo para o Paraná, São Paulo, está conhecido o Brasil todo já, pequi. Só na safra 2021-2022, chegaram para comercialização na CEASA Goiás mais de 210 milhões de toneladas de pequi. O que em valores representam 733 milhões de reais em circulação. Minas Gerais e Goiás são os dois maiores produtores de pequi do país. Porém, se o assunto é venda e recebimento do produto, a CEASA assume a liderança. Aqui, o pequi começa a chegar em setembro. E em outubro, chegam as primeiras cargas da produção goiana, vindas do norte, de cidades como Porangatu, Crixás e Santa Teresa. O filé mignon mesmo dos piquis vem das margens do rio Araguaia. E aí são sempre mais caros, porque são mais ricos em polpa e sabor. O pequi é um fruto versátil. Além de creme, molho, ele ainda pode virar óleo corporal e licor. Produtos muito bem vendidos na loja do Evandro, que tem rótulos no nosso linguajar. Moi de piqui, oi de piqui. Até a caneca já manda real. Piqui é melhor que muita gente. O dono do lugar não gosta de pequi, não. É um apaixonado que registrou esse fascínio na pele. A minha tatuagem tem uma flor de pequi. Eu sou viciado em pequi. Eu gosto muito de pequi. Eu gosto da tradição goiana, tudo que é goiano. E não vem só goiano do pé rachado aqui, não, viu? Já recebi visita gente da Suécia, Portugal, Espanha, Itália, Japão. Se tem licor, que tal chope e cerveja de piqui? Sim, uma cervejaria goiana engatou nessa paixão e inseriu o produto na produção das bebidas. A cerveja e o chope de piqui foram criados em 2015, junto com os primeiros produtos da marca goiana. As bebidas seriam sazonais, mas a aceitação do público foi tão grande que elas acabaram indo parar na linha fixa. Foi sucesso então, João? Ela entrou como uma cerveja fruto da nossa vontade de trazer o Cerrado para dentro da cervejaria. E o público gostou e ela acabou entrando para a linha fixa, como você disse. As bebidas são feitas a partir da polpa do fruto. Causa um medo, uma estranheza. Cerveja de piqui, mas quando o pessoal experimenta, acaba gostando, até por conta da harmonização, que é combinar a bebida com a comida. A ideia de explorar matérias-primas do Cerrado foi até premiada. No ano de 2017, a gente levou essa, a cerveja de piqui, para a premiação e ela foi premiada no estilo Brazilian Style Fruit Beer. Ganhou medalha de prata e ficou em segundo na colocação do estilo. Vamos experimentar então a primeira cerveja. Bem sutil mesmo, assim, o sabor do piqui. Vamos agora no chopp. O que sai mais? É cerveja ou chopp? O que mais pedem? Chopp. O pessoal acaba gostando mais de chopp, por ser um produto natural, produto mais... Ele parece que ele é mais docinho do que a cerveja, o chopp. Às vezes sim, por conta desse processo de pasteurização, aroma e sabor é bem leve, eles acabam se perdendo nesse processo.
E aqui no Gastropub dá para você experimentar o chopp ou a cerveja de piqui com uma coxinha de camarão, fruto do mar, com pasta de piqui, um fruto do cerrado. Vamos experimentar para ver se é boa? Maravilhoso! Bebidas, pratos salgados. Agora, você já experimentou sobremesa? Picolé e sorvete de piqui? Tem e muita gente gosta. O público maior mesmo é esses que gostam e eles gostam muito mesmo do produto, tanto do sorvete quanto do picolé. A venda do produto à base de piqui é considerada boa. Está na linha ali dos picolés que saem de venda média, como graviola, o picolé de castanha do Pará, o picolé de lixia. Tanto o sorvete quanto o picolé, eles têm a base, a polpa do piqui e também o leite, para ficar assim, bem cremoso. A gente vai experimentar agora primeiro o sorvete. Vamos lá. É a mesma coisa de estar comendo piqui, só que gelado. A gente vai experimentar agora o picolé. O picolé, ele é mais suave, então o gosto do piqui é mais sutil. Mas é a mesma coisa também de estar comendo piqui, só que gelado. Gostei. Ficar com os pratos salgados mesmo, viu? Já a Patrícia compra um picolé desse, acredite, todos os dias. Ele é mais suave, né? O sorvete é mais forte um pouquinho, mas os dois em si é maravilhoso. E olha nosso cinegrafista João Roberto aí, adorou. Delícia. Vai, deixa eu ver gente, então. É bom demais. Ó. Tem até quem arrisca e acerta fazer outros tipos de sobremesa, tipo um pudim de piqui. Então tenho ali gemas, ovo, leite, leite condensado e as 20 gramas de piqui. Se é bom, eu não sei, mas realmente é um fruto de extremos. Enquanto tem apaixonados, tem quem não aguenta nem o cheiro. Senti o cheiro, aí eu já não gostei. É, pô. Dizem que é realmente um caso de amor e ódio. Você é no ódio. Não, ainda não tive a vontade de experimentar, não. Só no cheiro eu já fiquei meio... Se é pra acabar com os piqui do Goiás, quem não gosta de jeito nenhum, eu não sei. Mas que o danado é ótimo pra saúde, isso é, viu? O piqui é quase um remédio. E presta atenção porque a lista de benefícios é grande. O piqui possui um alto teor de vitamina A, que auxilia na saúde da visão, vitamina B, que atua diretamente na saúde do cérebro, vitamina C e antioxidantes, que contribuem para o sistema de defesa do corpo. O beta-caroteno faz bem para a saúde da pele, do sistema cardiovascular. O nosso ouro do cerrado também é rico em fibras alimentares, nutrientes que garantem mais saciedade e contribuem para o controle do colesterol, além de fortalecer a imunidade do corpo. O piqui ainda tem ferro, que ajuda a prevenir a anemia, além de potássio, fósforo e magnésio, que são fundamentais para a saúde dos ossos e músculos. Então ele é rico nessas vitaminas, rico em gordura boa. Baixo carboidrato, ele é um alimento low carb, mas ele não tem uma grande quantidade de proteína. Na questão da casca, ela é nutritiva, sim, mas ainda não sabe o que fazer para aproveitar de uma forma na culinária, então ela acaba virando sabão ou farinha. E se brilha aos olhos da culinária, também chama a atenção dos setores da cosmética e do farmacêutico. Cientistas descobriram dois novos produtos a partir dos resíduos que sobram do processo de fabricação do óleo de piqui. Ele pode sim ser utilizado no desenvolvimento de cosméticos e fitoterápicos. A partir das pesquisas, surgiram um creme anti-inflamatório e um protetor solar com propriedades antioxidantes.
antioxidante, anti-inflamatória, anti-envelhecimento e fotoprotetora. Os produtos ainda não estão prontos para ir ao mercado. É necessária a aprovação da Anvisa. Mas tem outros produtos, como a linha capilar completa de piqui, sendo vendido por uma indústria paulista. Prometem hidratar e nutrir os fios. Será que o cheiro é bom? Se você aí descobrir, avisa a gente. Piqui é de comer e de passar no cabelo. É fonte abundante de nutrientes e matéria-prima farta, boa para tudo. Mas para não acabar mesmo com os piqui de Goiás, é importante que a gente cuide bem do nosso bioma, para que nosso ouro do cerrado permaneça aromatizando os ambientes por aí.